Meu nome é Lourivaldo Delfino, aposentado da Viveste. Esse vídeo é para você, nobre presidente, diretor ou conselheiro. Estou sendo humilhado por essa instituição que não atende uma solicitação do Tribunal de Justiça. Ouçam vocês mesmos. Oi, doutor Ricardo, é o Osana, aqui da Viveste, Fundação Teste, tudo bem? Tudo bom? Tudo. Me dá um help aqui. Eu vim aqui internamente para o seu Lourivaldo e o que acontece? O pessoal depositou a remuneração dele de março até novembro numa conta do Tribunal da Justiça, em nome de um processo, tá? Que está lá no Fórum Central do Juizado. Agora sim, pelo que o advogado que eu falei com ele hoje rapidinho me orientou, é que assim, como a gente depositou em juízo, a gente não consegue fazer o resgate desse dinheiro para transferir para o seu Lourivaldo, ou seja, ele que tem que ir diretamente lá nesse juizado, né, que a gente passou o número do processo, tudo direitinho onde que a gente depositou, para que eles façam a devolução. Porque se o dinheiro estivesse todo aqui na Viveste, é nossa obrigação transferir para a conta dele, né? Mas como a gente teve orientação de pagar via um DARC os valores para essa conta, eu não tenho como devolver, acessar, entende? Eu entendi o que você está falando. Porém, o que aconteceu na época é diferente do que você está me levantando, né? Porque a gente pediu para bloquear o pagamento. Não para transferir para a conta judicial. Por isso que eu estava comentando com o Lourivaldo. Não é, mas na época o juiz não pediu para depositar em conta judicial, ele pediu para fazer o bloqueio. Nós já fizemos um ofício, que dependia que o cartório já está feito, não vai ser retirado aqui presencialmente, nem por advogado, nem sem advogado, porque impresso pela internet pode ser encaminhado diretamente para a SESC. A ordem da juíza que fazer o desbloqueio já foi mandado, já foi feito o ofício. Então, agora é eles que tem que fazer o bloqueio. De qual documento que a fundação precisa? É o ofício que já está no processo. Ah, isso já foi feito. Meu Deus, que falta de comunicação. Tá bom, Rodrigo, eu vou lá na fundação, então eu vou falar com você. Obrigado, hein? Andressa? Oi. Dolorival? Eu, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Me dá uma boa notícia, pelo amor de Deus, que eu nem sei se desespero é a palavra certa para a minha condição. A Viveste, ela liberou o pagamento do senhor em dezembro, conforme o que estava determinado lá no processo judicial do senhor. Referente ao período de março a novembro, não tem essa informação. Então, o que o nosso jurídico pediu? Para que o senhor verifique junto ao seu advogado, para que seja solicitado isso lá no processo judicial, porque nós não temos poder de pagar esse período que ficou sendo feito o pagamento em juízo, né? Nós não temos como liberar isso. Nossa. Nós já fizemos um ofício, que dependia que o cartório já está feito, não vai ser retirado aqui presencialmente, nem por advogado, nem sem advogado, porque impresso pela internet pode ser encaminhado diretamente para a SESC. Nós não temos como liberar isso. Nossa, então Andressa, nós precisamos que no processo judicial tenha essa informação para que possamos fazer o pagamento, porque sem isso nós não conseguimos. Eu já passei a informação para o senhor, né? Realmente vai manter essa informação. Não temos como fazer o desbloqueio, uma vez que o nosso jurídico reavaliou todo o processo do senhor, né? E não tem como. O senhor pode falar, vir até aqui, mas a informação vai manter, não tem como fazer de outra forma. Pois é. A Fundação CESP Viveste não está atendendo a solicitação de um juiz. Aguardo os encaminhamentos necessários e a atitude de cada um de vocês, principalmente o presidente. Vou cobrar. Vou cobrar.